muita alegria e muita emoção que eu estou aqui no Teatro Folha, porque depois de tanto tempo parado, né, quem é do mundo das artes sabe muito bem a dificuldade que nós tivemos durante a pandemia. Então estamos voltando aos poucos, mas finalmente estamos de volta. E eu estou aqui no Teatro Folha, eu estou em cartaz com a peça Branca de Neve ao Som dos Beatles. E eu aproveitei e vou fazer agora para vocês apresentar um pouquinho sobre o que é a peça, mostrar um pouco dos bastidores, cenário, figurino, de onde veio a inspiração. É uma peça muito gostosa de assistir e de fazer. E aí, essa é a proposta do canal. Eu vou mostrar para vocês um pouquinho dos bastidores de algumas peças, contar a história de alguns teatros. Aqui em São Paulo, principalmente, tem muitos teatros com nomes de ícones da nossa história. Então, é isso que eu quero trazer para vocês. Um pouquinho de arte, um pouquinho de história, um pouquinho de tudo e um pouquinho de mim. Então, vamos lá! Estamos aqui no camarim, que é o nosso templo, né? A gente se prepara aqui. E esta roupa aqui é o meu figurino. Eu faço uma narradora nessa história. Não vou contar exatamente quem eu sou, porque é um certo spoiler. Mas eu faço uma vovozinha e eu narro a história da Branca de Neve. Mas depois eu me transformo nela, ó. Aliás, ela se transforma em mim, enfim. Ivana, eu vou falar com você um pouquinho, hein? Vem cá, vem cá. Esta maravilhosa, ela faz a madrasta da Branca de Neve. E todo mundo sabe, né, que depois ela se transforma numa bruxa malvada. E eu sou a bruxa malvada. O serviço sujo sobrou pra mim, né? Zé, querido, o mundo dos espertos. A gente não vai atrapalhar ela agora, porque ela vai se maquiar e depois a gente bate um papo, tá bom? Ótimo. Até já, já. Quando a peça estreou, foi quando decidi escrever a peça, foi uma época que estava surgindo muitos filmes com a temática do Branca de Neve. É, Espelho, Espelho Meu, com a Julia Roberts, Branca de Neve e o Caçador. Caçadora, é verdade. Depois estava surgindo também aquele seriado Once Upon a Time, que eu amo. Falando sobre a Branca de Neve. Aí eu fui buscar saber por que estava surgindo tanto audiovisual em torno da história da Branca de Neve. Aí eu descobri que em 2012 estava fazendo 200 anos de história, porque a história foi escrita em 1812, pelos irmãos Grimm. Sim. E aí eu decidi escrever a peça, só que subvertendo um pouco a história original e trazendo para os tempos atuais, com bom humor, e também utilizando entre o casal da história, né, a Branca de Neve e o Príncipe Encantado, que nunca teve muito protagonismo na história, sempre só se falava sobre a Branca de Neve e a rainha, né? Verdade. A rainha madrasta, vaidosa. E aí eu resolvi colocar citações de Romeu e Julieta no texto. Junto com isso, resolveu colocar na trilha sonora os Beatles, né? São aqueles rapazes lá do Liverpool. Se eu fizesse isso pra rainha madrasta, eu não posso desobedecer suas ordens! Eu tô aqui com a Torelliton Oliveira. Oi. Tudo bem? Tudo bem. Bom, primeiro eu queria dizer que é um prazer estar aqui com você. E é um prazer estar no elenco do Branca de Neve e ao Som dos Beatles. E aí eu queria saber de você, como que surgiu essa vontade de ser ator? Surgiu a vontade ou a vida foi te levando? Eu caí de paraquedas, na verdade, né? Na verdade, eu fazia algumas coisas. Eu comecei como palhaço. Trabalhei fazendo palhaço por um tempo e depois eu parei pra tentar estudar alguma coisa. Falei, vamos ganhar dinheiro? Aí o que eu estudei não dava dinheiro também. E aí eu tava fazendo parte de um projeto, tal, dentro desse curso que eu fazia. E lá tinha um projeto de teatro que o pessoal viu. Eles sabiam que eu fazia palhaço e eles me convidaram pra fazer parte. Aí eu falei, ah, beleza, né? Vamos lá, vamos ver o que que dá. Quando eu comecei a fazer, eu comecei a pegar gosto, porque era legal, assim, a turma era legal, o trabalho era muito interessante, por mais que fosse um amador.
E aí eu comecei a me empolgar. E eu tenho um problema com algumas coisas pra se empolgar. Às vezes eu olho alguma coisa e falo, ih, isso não vai dar muito certo e tal. Aí comecei a me empolgar muito em fazer. E a gente fazia todo final de semana, a gente fazia no Céus. E aí comecei a fazer. E falei, ah, então agora eu vou estudar pra aprender um pouco mais sobre. E aí, paralelamente, continuei fazendo palhaço algumas vezes, trabalhando paralelo com o teatro. Então eu aliava uma coisa com a outra. E aí fui pegando gosto, as pessoas foram falando, não, você tem que fazer, foi me incentivando e foi meio que nisso. Que legal. Ah, é muito interessante ouvir você falar isso, porque eu sempre que eu trabalho com você e assisti você, eu sempre penso isso, é muito natural, é muito seu, assim. Você tem uma coisa de circo, teatro embutido em você, muito assim. Obrigado. Então, é muito legal ouvir você falando isso, que você tem, né, a coisa do palhaço e tal, que você foi estudar o teatro, mas tá em você, assim, é muito legal. Me fala um pouco dessa experiência de estar no Branca de Neve ao som dos Beatles. É, bom, aqui eu acho que é uma escola muito legal, além de tudo, né? As pessoas daqui têm muito talento e é muito legal, porque cada um é muito único no que faz, assim. E é legal você ter essa troca. Que é que você falou, né? Eu faço muito do palhaço, aquela coisa mais pro clown, e aí tem muita gente aqui que canta, ou tem uns que são mais técnicos, e tem uns que são muito mais expansivos, assim, é muito legal ver essa troca de pessoas. É, essa questão mais técnica, porque essa peça, ela exige uma técnica, mesmo tendo essa liberdade pra você brincar e tudo, tem uma técnica, porque ela tem todo um cálculo, assim, então tem que ser tudo num time, e é muito legal essa disciplina que se tem aqui. É, a gente tem a experiência de ser dirigido pelo Leandro, uhum. Que ele fala muito essa coisa do time, né? O time de comédia. Assim, é um, dois, três. A piada é um, dois, três. Não pode. Tem que fazer um, dois, três. Não pode prolongar, psicologizar a piada. Tem que fazer no time. Na verdade, como eu canto desde que eu me conheço por gente, né? Então, todo lugar que tinha um palco, pra mim, já era algo muito maravilhoso. E eu sempre quis ou estar cantando ou estar atuando de alguma forma, que eu acho que uma coisa levava a outra, né? E justamente por cantar, eu já comecei fazendo musicais e eu faço musical há mais de 30 anos nessa brincadeira, né? Uau! E o que você está achando de fazer parte do elenco do Branca de Neve? Ai, tá incrível. E eu tô adorando tanto, tô bem feliz. E fiquei muito lisonjeada com o convite também. Ah, que legal. Eu não sei se você sente isso, mas eu sinto que aqui a gente tem um pouco mais de liberdade pra experimentar, né, formas de atuação, piadas. E o público infantil responde na hora, né, se tá gostando, se não tá gostando. Então, eu sinto, pelo menos, essa diferença de estar aqui e num grande musical, né? Não sei se pra você é mais ou menos isso também. É exatamente isso, né? E o público infantil é quase como se você estivesse fazendo um show, né? Você fala aqui, elas respondem ali porque não tem nem porquê, né? Não tem papas na língua, elas falam o que sentem, o que estão vendo, conversam com a gente junto, né? É muito gostoso. Na verdade, trabalhar pra criança é um prazer muito grande, né? Eu sou um espelho mágico muito poderoso! Fica me comparando com esses espelhinhos de passar batom! Para de drama! Agora eu já sei qual é a primeira providência que deverei tomar! Isso não vai ficar assim! E eu tô aqui com o ator Enrico Verta. Ele faz parte do elenco Branca de Neve ao som dos Beatles. E eu queria saber de você, Enrico, desde quando que você se dedica à profissão de ator? Eu comecei mais ou menos com uns 14 anos de idade. Comecei na escola com um grupo de teatro que, em princípio, era super amador, só que a professora era uma pupila do Antunes Filho. Uau. Então ela levava algumas coisas bem, bem legais pra gente lá, enquanto trabalho de ator, enquanto construção. E aí eu comecei a pegar gosto pela coisa. No meio do caminho, fui estudar. Então eu fui pro Teatro Escola Macunaíma, me formei, fiz 4 anos lá. Saí de lá, fui fazer clown, fui fazer interpretação para vídeo, para TV. Estudei canto, estudei dança e tamo aí. Quando o Leandro e o Thiago vieram aqui para São Paulo para fazer, eles chamaram pessoas que eles não conheciam e tal. A gente não chegou a fazer um teste, mas a gente fez uma leitura. E aí foi todo mundo meio no susto, assim, e foi a melhor coisa que eu poderia fazer, porque eu aprendi nesses 5 anos, né, de idas e vindas com esse espetáculo, eu aprendi muito, e é muito gostoso, eu amo, eu faço personagem do Espelho, que é parte do trio de vilões, né, o Espelho, a Madrasta e o Caçador, só que o Espelho é um pouco mais sensato.
Porque essa madrasta é bem malucona, né? Louca de pedra. Então, mas é muito divertido, é muito gostoso, eu amo fazer. Obrigada, Henrique. Ele tá dentro do espelho, porque ele faz o personagem espelho, né, gente? E eu tô aqui com a Verônica Geldin, e ela é uma atriz que está fazendo também parte do elenco do Branca de Neve e a Sons dos Beatles. E me fala um pouquinho como surgiu essa vontade de ser atriz, um pouquinho da sua formação. Bom, eu comecei na música, eu fiz um conservatório de música quando era bem adolescente, e aí tive contato com um professor de teatro musical. Fez eu me apaixonar por teatro musical. E aí eu descobri que pra fazer teatro musical, a gente tem que fazer teatro. E aí eu fui me profissionalizar em teatro. E ela é a Branca de Neve da nossa história. O que você tá achando de fazer parte desse elenco? Eu tô amando, todo mundo é muito receptivo, são muito engraçados. É uma peça que tem muito espaço pra gente colocar um pouquinho do que é nosso também. E cada dia é diferente, é muito gostoso estar aqui. E a gente vai ver um pouquinho da peça também, mostrar pro pessoal, mas só um pouquinho, que tem que vir aqui. Obrigada, Verônica. Agora sim, se é um lugar que eu vou descansar, que seja um lugar bem limpo e arrumadinho. Eu não sei quem são os donos, eu espero que eles gostem do que vão ver. Ah, vejam só. Feliz, ativo. Zangado, dengoso. Dunga, mestre. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Para mim foi muito especial fazer esse vídeo para vocês, porque não é só bastidores de uma peça, sim, bastidores de uma peça que eu tenho um carinho muito especial. É uma peça muito gostosa de fazer e assistir. Eu tenho uma memória muito boa e muito feliz, assim, dos momentos que eu fui ao teatro. Então, assim, um recado que eu tenho aqui para vocês é: vá ao teatro, leve as suas crianças ao teatro e levar a criança que tem em você pro teatro também, tá bom? Bom, é isso e até a próxima. Tchau, tchau!